Ó, gente, vamos começar a iniciar aqui, ó. Tá vendo que aí? Tá vendo? É assim. Mas é, muito é, eu tô vendo. É. É liso e cacheado nas pontinhas. Pode botar aí na escada, viu? Tem embaixo aí? Não, é só um pedacinho aí, só não vai secar. O que é o mais bonito? Não. Obrigado. Uma solta. Olha, depois eu resolvo, viu? Viu? Depois eu resolvo. A veinha. Tchau, sogra. Com Deus. Bora aí, viu? Vai embora. Tem que me passando mesmo, porque eu sou aqui queimado. Olha, depois eu resolvo a água, viu? Tá, pisca também. Ah, meu filho. Eita, que? Vamos, onde é que é esse pito? Bichinho. Que pai. Aproveita a coisa. Só pode. Vou fazer uma figa de concreto aqui só para essa raiz. Estourar a casa. Então, não quer? Agora eu vou cuidar mais. Vou cuidar aí bem neto. É isso aí. Ela não passa não. Ela chega no concreto. Ela volta, né? Deixar essa casa. Já foi, ela vai pra longe. Depois eu resolvo, viu? Eu não esqueci. Não tá ali, uma brincadeira, sei não, viu? Que é isso? Que é isso? Vai pra lá não, olha o cachorro, vai pra lá não. O cachorro gosta de... Olha, vê, viu? Olha. Meu Deus, pipa ali. Daqui vai pra lá, vai pra lá. Tem muita gente que com esse cara. Deixa aí, é óleo, deixa aí. Eita, gente, ó. O foguete tá já quase pronto, hein? Isso aí, né, amor? Agora eu vou colocar as lenhas aqui mais fininhas em cima. Vai começar de cima pra baixo, né? É. Ah, quando começar aqui, gente, aí vai queimando pra baixo. Tem aonde, molinha? Nem vem mexer aqui não, que eu vou botar não. Não, filha, não pode não. Tá doendo só a barriga? Só foi assim? Eu pensei que tava doendo. Ah. Cadê? Ficou lá mais não? Vai buscar mais lá, olha. É, no instante vai se coisar. Vai cair. Isso aí já dá pra fazer uma cabeceira. Esse aí, ó. Eu nunca vi esse negócio tanto que mexer em terra, viu?
Quer isso? Fazer uma fogueirinha miudinha para as meninas. Ali, ó. Fazer uma fogueirinha. Fazer uma fogueirinha, mãe, pra você, bem miudinha, tá bom? Pra você soltar Eu atrás aqui fazia hoje. em casa, o papai fazia, eu fazia. Eu fazia, falei, que danada aí, Fê? Aí colocava na... Eita, mano, cheio de cupinha. Aí, como é o nome dele? Pai chegava, fazia a grande. Que é isso, meu Deus. Ô, mãe, era pra tu ter botado aqui, ó. Um pau aqui, ó. Olha. Bota aqui, ó, pra não arriar. Aí pai fazia, eu fazia uma bem miudinha com esses pauzinhos assim, ó. Sai daí, filha, sai daí, filha. Bota outra. Pra ficar bonito, preenchidinha. É. Foi mesmo um de coco, mas tinha um que tava ali. Ó, pessoal, já fiz a fogueira. Botar ali resolvendo fazer uma fogueira dela, né, amor? É, fazendo para as meninas aqui. E é? É. Cadê a fogueira? Tô fazendo. A fogueira, pai! Tá, fogueira, apontou. Não! Não bate dela não, vi? Aqui, né, gente, tocando aqui o fogo, pegando, fazendo brasa. Aí só é vir aqui, ó, tirar um milho e botar pra assar. Aqui, ó. Estamos pensando hoje de fazer pamonha. Fazer umas pamonhinhas, umas 10 pamonhinhas, né? Sai ou não sai essa fogueira? Sai, Sai ou não sai essa fogueirinha, hein? liga, sai sim. Mata aqui. Ó, gente, vou bater esses dois torninhos aqui. Vamos. Que foi? Boa, Bora, pai. mãe, bota. Ih. Aqui. A fogueirinha tá pronta, hein? Os copos. Ô, Fala não, mãe, que de gosto é esse, hein? te olhando. Aqui. Toma, bota. Bota, mãe, bota. Pote para a fogueira. Ali. Ah, gente, ó. A fogueirinha tá pronta aqui, ó. Bem grande, né, amor? Uhum. Eita, Luan, que esse pezão aí vai derrubar, né, filha? Eita. Vou buscar mais. Ele Pronto, gente, ó. Já ajeitamos aqui a fogueirinha das já meninas. derrubou umas 2 vezes. Sim, aqui, peraí. Já tá derrubando. Gente, ó. Fizemos uma fogueirinha das meninas, ó. Pronto. Fogueirinha delas aqui e ali é a da gente, né? Tá ali, tudo ali. Gente, na continuação, né? Ali a gente fez a fogueira, foi bom. Isso. Aí agora nós vamos tirar um milhinho pra fazer uma pamonhinha. Cadê pouquinho, né? Olha a formigueira. Oi, oi, Formigueiro. oi, oi. Aí, gente, vou tirar as palhas maior, né? Porque tem que tirar as palhas maior Deixa pra eu pegar. fazer a pamonha, né? É. Aí tá ali a fogueira, cobrir, porque se chover. O pessoal tá né? todo mundo ali sentado. Aí entrar aqui, tirar, pegar esse risco maior. Fazer. Aqui, ó. Vá-se embora, mãe, pra lá, pra apertar a titia. Espiga maior pra fazer Olha, vai comer lá mais. a pamonha. Ah, gente, os milho como já tá, né, amor? Já tá querendo secar, parece. Ah, gente, os 500 de mó aqui, ó. Ô, mãe, aí tem formiga, mãe. Ah, isso aí tá bom, tira isso aí. Esse? Então, Esse aqui não tá, não? Oi? Esse? Olha. Amor, tu passa por tanto milho, por que que tu passa por muito? eu tô procurando maior. Fazer a palha.
tem gente. Só pra gente fazer umas 10 pamonhinhas pra nós comer hoje, né? Isso. Aqui, gente, a irmã colocou aqui o plástico, porque tava com uma vontadezinha de chover. Mas das meninas também. Não, aquela lá, cadê? Tá, e o relador? Ei! Ei! Ai, gente, como tá aqui a hortinha de sogra. Tá lindo, vertideu, hein? Né, mãe? Olha os quentinhos, mãe, da vovó. Tá bonito? Lindo. Tá lindo? Tá lindinho? As galinhas. Não, mãe. Aí mover aqui, né? Vou pegar aqui o ralador. E o ralador pra ralar. Bora, Bora, pai. vamos, filha. E o cadeirão? Quem é o cadeirão? Deixa eu pegar o cadeirão ali. Aquele ali? Dá? Não sei. Tu acha que esse dá, não? É pequeno, né? Vai fazer quantas pra amanhã? Tu acha que esse dá, não? Então dá, menino. Vamos, mãe. Luane, vamos. Agora, gente. Chega, pai, vem. Agora eu vou tirar aqui as paias. Fica aqui, Luane. Aqui nós derrubar. Vai pra lá. Bora pra lá. Vamos. Bora. Bora. Vem. Espiga tá, vai secar tudo isso. Eu vou fazer os coisas. Dá aqui lá, Wanda. Foi o Duda falou que se for a 50 ele quer. Vamos. Pega aqui. Dá minha pai. Aqui não sei. Cadê o vídeo? Isso aqui lá, mano. Dá pra lavar aquela bacia ali. Pai assim, boa ainda. Pai é boa. Ô, Rami, Luan, você vai lá, o cachorro tá lá? Chega, Luane! Tá lindo que tem. Essa cara de poinho. Bora! Tá limpando? Limpando. Vou fazer na As gibiras. a gibirinha. Você é pra gibirinha? Vou botar 1 milhão, Rami. Bota a bacia pra cá, né?
Bota pra separar essa bacia aqui. Tirar o cabelo. Tirei o cabelo do filho. Shailon. Ô, Luane. Ô, Luane! Vai lá olhando. É, pai. Eu não quis fazer carniça. Ô, Luane. Ainda bem que ela entrou pra lá, Vina. Passou direto. Passou direto. Só vai pra onde? O que ela vai fazer ali? Se tivesse um cachorro brabo ali. Como é que o cachorro ficava com ela ali, hein? E a outra soltou chinela. Aí, gente, os milho tá aqui, ó, tirando o cabelo, daqui a pouco eu vou ralar. Isso aqui é as paias, pra fazer a pamonha, né? Aí tem esses milho aqui pra descascar. E esse daqui ainda. Aí mãe tá por aqui, Tira a mão um bocadinho, tá pouco. mãe tá aqui. Oi, gente, boa tarde. Como é que vocês estão? Estão tudo bem? A gente estamos aqui, né? Tirando né? Fazendo o gosto da pamonha. É. E ela tá aqui, ó. E Lulu tá ali. Para não. Vou botar aqui fazendo a embira. Minha irmã Cristina tá aqui, tirando a paia, né? E o cabelo. É. Ah, pô, tem gente que tira o cabelo, eu não ligo não. Mãe, aí fica mais gostoso. Ó, tá aqui o milho. E ali tá a palha, né? Aí tem mais milho aqui ainda. Os meninos estão aí tudo descascando, limpando. E lá tá aqui ajudando eu, né, pai? Né, lá? Tá aqui, ó. Agora eu vou ralar agora. Não, pai, deixa aqui. Dá dúvida, essa história. Gente, eu fio o fogo aqui, ó. Já pegou, hein? Aí vou colocar água agora pra poder poder botar água, né? Pra já, quando for fazer, já tá fervendo, né, gente? Botar ali, gente. Mudou de posição, né, meu bem? Porque ele tava ruim. Agora aqui o ralo bem todo que velho. A sogra tá aqui cortando o coco pra moer. A fúria foi na deda. Opa aí, minha nossa senhora. Oi. Cortou o coco, tá aqui as painhas. Falta esse daqui, amor? Isso, né? Bota aqui. Bota aqui. Ó, gente, ó, já rapei aqui, ó, o milho. Rapei, já ralei, né, mãe? Desculpa aí, gente. Já ralei aqui o milho, gente. Aí amanhã ia botar agora o coco, né, mãe? Vou botar o caldo do coco agora. Vou colocar, mãe, tudo. Mexi aqui, minha mão já tá aqui na massa. Ui, filha, desculpa, eu ia pisando no pé dela agora. Isso aqui é cabelo de milho. Com um pouquinho de sal, né? Tá fazendo. Isso aí tempera mesmo. Puxa. Aí botar um pouquinho de sal, mãe. Mas vai fazer doce também, que Cristina gosta de doce, né? É, a gente Doce salgada, né? Aí por isso que eu não tô botando muito sal, sabe? Porque depois já pra ela já tem sal. Aí depois, qualquer coisa a gente bota mais. Da gente. A gente gosta mais de doce, pamonha doce, né, mãe? É. Né? Eu gosto.
Pai gosta de salgada. Eu gosto Minha irmã Cristina gosta de salgada. Aí eu gosto de doce. Mãe gosta de doce. Mo gosta de doce. tá, que eu Kaline. Só Cristina e pai que gosta de salgada. Aí tem que separar aqui a salgada, né? Pronto. gosto. Rapinho. Deixa eu lavar agora. Pausa aqui. Então, colocamos aqui também manteiga, né? Umas 3 colheres de manteiga. Sabe? Aí vai dar uma mexida aqui e separar a salgada com a doce, né? Aqui já tá o açúcar. Vou colocar aqui o açúcar, né? Isso aí. Olha, gente, já colocamos aqui açúcar. Será que tá bom? Tem açúcar? Acho que não, viu? Botar mais? Vai tomar um bocadinho. Aí separamos já a salgada, né? Colocamos ali. Aqui, gente. A gente deixou a salgada, que minha filha só gosta de salgada sem açúcar, né? É. Só com sal. A gente gosta com açúcar, né? A doce é bem mais melhor. É bom demais. Aí nós vamos fazer aqui, Tá bom, né, filho? tá? Faz muito doce demais pra tu também. Mas logo a doce aí, onde já ele que é logo a doce, que ele fala direto, ele disse que não é. Ele dá primeiro que fé é tua. Aí, homem. Então, já fiz aqui 5 pamonha. Aí tem uma aqui, ó. As meninas estão fazendo aqui, ó. Pamonha, né, mãe? É, aqui, gente. Aí ficou uma pamonha boa, hein? Só comer uma enche a barriga, hein? É verdade. Aí eu vou levar lá pra a água lá já tá fervendo. Aqui tá pamonhada. Tem que colocar a água fervendo, né? Uma, 2, 3, 4, 5. A mãe tá fazendo aqui a salgada, né, mãe? É. A salgada é melhor de fazer, né? Que ela Melhor fica do que a mais outra, né? ela fica mais dura, né? A massa É. mais consistente. É, isso é pra fazer bom, hein? É verdade. É. Agora a doce ela fica muito mole, porque a açúcar gente. derrete aí fica. Olha aí. Amarra aí sozinho, mãe. Bota, dá uma hora aí, mãe. Mãe, craque na pamonha, gente. Aí, É, brinca. Ô, mas é bom amarrar uma assim e outra assim, né? Ah, mas é separado. É. Não foi não. Aqui, gente. Tem que segurar aqui mesmo, que é bom botar num pratinho, sabe? Mas eu botei assim mesmo, né, menino? Fia, aí. Ficou boa, não? Oxe, boa toda, gente. É, mãe é mãe, né, mãe? É, isso mesmo. Aqui, de novo. Aí. é dura, hein? Por isso que quando você vai comer, parece uma pedra. Oxe, não gosto não de salgado não. Vou ligar o plástico e já não Minha tem, irmã né? gosta, né? Vou colocar aqui agora a pamonha. Agora a água tá boa, hein? Pamonha Não vai botar salgada. sal não, né, Cris? Já botei já. Foi? Foi. Eita. Colocando aqui, gente, a pamonha salgada. 3, 4, 5, 6, 7, gente. 7 certo. pamonha. Né? É. 7 pamonha. E aqui tem 15, né, mãe? E aí tem 15. Eita, porco com melão. Aqui é assim, gente. Ai, ai. Tá aqui a pamonha no fogo, né? Quando ficar pronta, aí eu volto aqui depois com vocês. Botando assim, ela cozinha mais ligeiro, sabe? É. Porque ela fica Abafa, mais... né? Abafa mais. Colocou na outra não? Tem. Hum. Quem botou essa tambeira no fogo? Hein? Ó, gente, ó. A pamonha já tá aqui pronta, né, mãe? É, Já cozinhou. já cozinhou. Tá bem amarelinha, gente. Só que não dá pra ver não pela câmera não, mas tá bem amarelinha. Eita, pô. Olha, gente, ó. Tirei aqui a pamonha, né? Tá quentinha aqui, ó. Subindo aí o vapor, né? Vocês estão vendo aí. Vou mostrar aqui como ela ficou, né? Pamonha doce. Aqui, ó. Ficou bonita, hein? Que maravilha.
Bom, hein? Dá pra ver que tá amarelinha? Dá. Vou botar aqui um pedaço. Gente, ó. Olha como ela ficou. Como ela ficou. Eu tô soprando, gente, pra poder a fumaça não coisar na... Vê se tá aprovado, né? É. Gostoso, meu bem? Tudo bem. Tá quente, né, amor? Mas é assim, né? Tá muito boa. Tem um milhinho aqui assado, ó. Eu assei, vou comer depois com café, né? Comendo aqui ainda. Mãe ligou ainda agora. Que aqui a gente tá sem manteiga, né, amor? É, Só agora é tem manteiga, gente. Daquela de lata. De lata. E aí peça pra comer daquela, né? Tá comendo motor. A gente tem manteiga aí, mas não é dessa. A gente tem margarina, né? É. Mas não é dessa de lata. Aí, A de gente. lata é mais gostosa, né? É, tô colocando aqui pra comer. Bom demais, gente. Achei que derreta. Bom demais. E um pedacinho de queijo. Vamos embora comer aqui com a gente. Se tivesse aqui, comia, né? Com a gente. Mas vamos ficar aí só na vontade. Ó. Bom, né? E pra tudo ali, ó. Parecia até um freio, naquele caiu não cai. Parecia até um freio, naquele caiu não vai. Parecia até um freio, naquele caiu não cai. Parecia até um freio, naquele caiu não vai. Vem cá. Quando eu sonhei que estava em motor, embora do sertão, abraçava os irmãos, caminhava no marinho. Eles eram atirar e ganadeira, abraçada no meio e atira fogo sempre veio. Vai! O trem maluco vem fazendo vucu-vucu, animando o pneu e trazendo muito forró. Foi Santo Antônio que falou e São Pedro confirmou. Ah, e nessa noite tão linda seria seu amor. E foi Santo Antônio que falou e São Pedro confirmou. Ah, e nessa noite. Ó, gente, então a fogueira da gente, né? A primeira fogueira foi essa, né? Ó, gente, já se foi. A das meninas. E todo mundo tá aqui, gente, ó. Ó aqui, ó. Ô, gente, já dançamos, já comemos milho aqui que só, hein? A fogueira já tá queimando, né, pai? Ei, a nega de pai tá aqui, ó. Ai, que linda, viu, meu amor? A sogra tá aqui, Cris tá aqui. Né, mãe? A Luaninha tá aqui, ó, correndo pra ali. Tá a sogra aqui, Cris aqui. Né, sogra? É isso mesmo. Que foi? A gente vai ficar por aqui, né? Pra o vídeo ficar tão grande, né? É isso aí, Tchau, gente. Até o próximo Tchau, vídeo. gente. Tchau. Tchau, gente. Pessoal. Tchau. Tchauzinho. Outro beijo. Amém. Dá tchau, mãe. Dá tchau, Laone. Dá tchau aqui pro pessoal. Tchau. Tchau, Luane. Não é assim, gente. Meu Deus. Um pedacinho de queijo e um cafezinho. É isso aí, gente. Vou comer aqui. Vou ficar por aqui, tá bom? Vou estar por aí, né, amor? É isso aí, gente. Eu vou ficar por aqui, tá bom? Tchau, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, né, amor? Tchau, gente. É isso aí, amor. Tchau. Fiquem todos com Deus, né? E até o próximo Se vídeo. tivesse aqui, né, amor? É, comia com Tava nós, né? saboreando a gente, saboreando com a gente aqui, tá bom? É. Então, tchau, gente. Tchau, Com gente. Deus, até o próximo vídeo. Se Deus quiser. Deixa aí seu like e se inscreve no nosso canal. É isso aí.